Em época de castanhas, também é motivo para se realizar um passeio de BTT por Terras do Vês. A castanhada é o nome atribuído a esta iniciativa que, na terceira edição, juntou 270 amantes da bicicleta. Este particular tem os nossos trilhos, são fantásticos. Acho que talvez é um conselho para o BTT, cada vez está mais na moda o BTT e as pessoas demonstram isso mesmo ao inscrever-se neste evento. Estamos com 270 inscritos, é o terceiro ano consecutivo. Este ano parece que vamos ter aqui uma pequena chuva, isto vai correr muito bem, temos tudo para correr bem. Com um circuito variado entre estrada e terra, a vontade dos participantes é de viverem um dia divertido em convívio e contacto com a natureza. Os amigos atraem uns aos outros, acaba-se isto, é uma festa, não é propriamente uma prova de ciclismo, para mim é um convívio entre amigos, é isso que me faz estar aqui. A forma correta é para ter a hospitalidade dos Arcos do Vês, que sabem receber bem o grupo BTT Terras do Vês, é realmente um grupo que sabe bem receber o BTT. Vimos Viana do Castelo e vimos com muita vontade. Esperámos dureza porque nós sabemos disso e também esperámos um franco convívio. Uma prática desportiva com cada vez mais adeptos e para quem tiver vontade de pedalar, a castanhada do BTT Terras do Vês promete mais edições. No Porto Canal.